Breno Altman, chega mais, estava com saudade já. Tudo bem, Breno? Bom Tudo, dia, bom dia, Mauro. Bom dia, Rebeca. Bom dia a todos e todas que nos escutam. Tá boa minha conexão? tá ótimo. Em que canto do planeta ou do país você está? Eu tenho acompanhado o seu périplo aí, lançando o livro, tenho ele aqui, já li. Foi no lançamento aqui em Brasília, em todo canto, e só tudo lotado, né, ô, Breno? Todos os Tudo. lançamentos lotados. Eu estou nesse momento no interior do Ceará, em Sobral. Nossa, legal, legal. O Delícia. lançamento teve lançamento aqui ontem na Universidade Estadual aqui de Sobral. E hoje eu já estou indo. Logo mais eu vou para Fortaleza, tenho lançamento em Fortaleza hoje à noite e amanhã São Luís. Ah, legal. Que périplo. Eu vi um corte, até acho que você está no seu perfil no Twitter, do seu debate lá em Recife. Rebeca, vale a pena ver no Twitter do Breno. Que um professor sionista, acho que é em Recife, vai lá dizer: não, mas a mídia, a Globo, está todo mundo contra Israel. É um cara assim, interessante, interessante. Eu te mandei os cards dos próximos lançamentos para a gente fazer aqui o marketing do Ah, lançamento. vamos fazer. Vamos fazer. Breno, eu. Ah, tô vendo aqui. Lançamento em Fortaleza hoje. Vamos fazer um agito daqui a pouquinho. Já tô sabendo pelo meu amigo Pedro Lima Vasconcelos, até te passei uma mensagem sobre ele. Ele esteve aqui recentemente com a gente para falar sobre esse. Explicar por que que o sionismo de fato é racista. E ele é racista histórica e teologicamente. Vamos ver se vocês conversam quando for a Maceió. Daqui a pouquinho a gente mostra, estou montando aqui para mostrar para a galera aí esses eventos, o de hoje e depois o de quinta-feira lá em São Luís. Breno, antes de mostrar, enquanto eu estou ampliando aqui, queria te perguntar o seguinte: essa coisa de Israel não tem limite, né? Me parece que deu uma avaliação tua desse momento que o Netanyahu está muito isolado, né? Está sobrando para ele o seu próprio sionismo, claro, e a extrema direita. Até o governo Biden começa com impacto desastroso para o Biden nas eleições, começa a marcar algum distanciamento e ele vai, o que sobra para ele é a extrema direita, ele está se tornando um articulador da extrema direita e fez mais uma provocação ao Brasil, né? Convocou o Bolsonaro e os governadores bolsonaristas, pelo menos o Caiado e o Tarcísio disseram sim, para irem a Israel, né? O Netanyahu, o que eu vou falar pode parecer absurdo, mas o Netanyahu é o setor moderado do governo dele. Né? Qual é o problema do Netanyahu? O Netanyahu não pode, nesse momento, fazer qualquer tipo de concessão às pressões norte-americanas, que são pressões tênues, são pressões paliativas, apenas para tentar limpar a imagem do Biden no processo eleitoral dos Estados Unidos. Mas o Netanyahu não pode fazer qualquer concessão, mesmo essas pressões paliativas, porque a ultra-extrema-direita corre o risco de sair do governo dele. Se isso acontecer, o governo dele cai, porque ele depende dos partidos religiosos. E ele depende da ultra-extrema-direita sionista para se manter no governo. Então, é uma situação em que, para ele manter a coalizão dele, ele tem que negociar e ele tem que acatar as pressões desses setores mais extremados. Israel é um lugar curioso. Você precisa inventar novas expressões para caracterizar a cada período histórico. Você tem que inventar novas expressões para caracterizar o extremismo de direita, porque sempre surge um setor mais extremado, né? Então eu tenho usado isso, a ultra-extrema direita. O próximo termo eu já nem sei qual vai ser. E esse movimento dele em relação ao Brasil, né? Quando eles continuam na ofensiva em cima do Brasil, né? Claro, o objetivo do Netanyahu em relação ao Brasil. Tem menos a ver com a política interna brasileira e mais a ver com ele demonstrar para o público interno que ele não leva desaforo para casa, de que ele defende o Estado de Israel contra os seus inimigos
e que ele está disposto a afrontar todos os que se colocarem ao lado dos palestinos contra o seu governo. Então, como o presidente Lula ergueu o sarrafo naquela famosa declaração de Addis Abeba, Netanyahu resolveu fazer do ataque ao presidente Lula e ao Brasil um dos seus vetores de política interna. Eu não acredito que o objetivo principal do Netanyahu, se bem eu conheço como funciona o sionismo, o objetivo do Netanyahu não tem a ver com a política interna brasileira. O sionismo é tradicionalmente muito entrópico. O sionismo pensa no sionismo. Eles não conduzem operações internacionais a partir de cálculos locais, é a partir do cálculo do fortalecimento do próprio sionismo, né? Como eles conhecem que no Brasil você tem essa polarização importante entre a extrema-direita e o governo Lula, como ele deve ter acompanhado a manifestação do Bolsonaro no dia 25 de fevereiro, cheia de bandeiras de Israel, eu creio que ele faz esse movimento, mais um movimento de afronto ao presidente Lula e ao Brasil, para jogar para o público interno. De todos os países do Ocidente, pelo menos dos países de maior relevância econômica e política, foi exatamente o Brasil que bateu mais duro, né? Em termos declaratórios, não necessariamente em termos práticos, porque em termos práticos ainda não foi tomada nenhuma medida relevante. Mas em termos declaratórios, o presidente Lula ergueu o sarrafo alto, né? Porque fez a comparação entre Netanyahu e o nazismo. Sobre isso que eu quero falar com você também, Breno, né? Apesar do presidente Lula ter elevado, né, batido o sarrafo nessa gente, algumas instituições não respeitam e não estão levando em consideração aquilo que o presidente Lula tem falado. Um exemplo disso, Mauro trouxe mais cedo aqui para a gente, foi que a FAB fechou um contrato milionário com uma empresa israelense de drones sem nenhuma licitação, um contrato no valor de 86 milhões de reais. 86 milhões de reais, muito dinheiro, sem licitação. Então, fica uma coisa assim, apesar do presidente Lula, que é o gestor, que é quem gere o país, está se colocando contra, essa instituição não está dando a mínima, né, para essas manifestações. A E eu gostaria que FAB você não. comentasse. A FAB, eu acho que é o caso ainda mais grave. A FAB não é uma instituição. Sim, é o governo. É o governo. Exatamente. A FAB se subordina ao Ministério da Defesa, que se subordina ao Presidente da República. Então, é uma situação de extrema gravidade. Eu não havia ainda lido essa informação, Mauro. Ela está confirmada, essa compra? Está confirmada. Passei a notícia para você agora. É um contrato de 86 milhões, 5 anos, para fazer suporte logístico para esse drone que estava na imagem aí, o RQ-1150 Heron, fabricado pela Israel Aerospace Industries. Então, é um Acinte, né? É o drone que está matando o palestino lá. É um Acinte, quer dizer, isso aqui é uma notícia de extrema gravidade, de extrema gravidade. Agora, é um problema, concreto, não é? O presidente Lula avançou de uma maneira, bastante incisiva nas suas declarações, mas o Brasil ainda não adotou medidas práticas contra o governo de Israel. Esse caso agora da FAB, eventualmente, abre a janela de oportunidade, como se diz, para que medidas práticas sejam adotadas. O que se espera é que o presidente Lula, o que eu espero, pelo menos, é que o presidente Lula imediatamente intervenha nessa situação e o Ministério da Defesa obrigue a ruptura desse contrato. É o mínimo. O João Antônio, mas esse contrato foi celebrado quando? Teve início no atual governo ou antes? Não, querido. 5 de março deste ano está no Diário Oficial da União. No Diário Oficial da União, o contrato deste governo, 5 de março de 2024. Portanto, bem depois das declarações do presidente Lula, tá? É muito grave, é muito grave. É muito grave, eu te agradeço por me informar, eu não estava acompanhando essa notícia.
Te mandei o link. Eu acompanho, em geral, o comércio Brasil-Israel. O Brasil é o quinto maior importador de armas e tecnologia de segurança de Israel. Gera motivo suficiente para o governo brasileiro romper esses acordos comerciais e também romper as relações diplomáticas. Agora, uma contratação da FAB na área de manutenção de drones junto a uma empresa israelense é um tapa na cara do presidente. Ou uma contradição do governo inaceitável, porque o presidente Lula não pode afirmar que o que ocorre ali é genocídio e comparar o governo Netanyahu com o regime nazista e, ao mesmo tempo, o Brasil estabelecer um contrato, que é um contrato governamental, né? Porque a FAB faz parte do governo. Um contrato governamental na área militar. Ou seja, isso é uma contradição. Ou bem, é um tapa na cara do presidente Lula, ou bem, é uma contradição inaceitável. De toda maneira, Mauro, eu acho que o seu alerta ao trazer essa notícia é muitíssimo importante, e minha opinião é de que deve ser deslanchada imediatamente uma forte pressão sobre o governo. Pública. Pública. Eu vou informar. Esse nem foi o único caso. Isso nem foi o único caso. Desculpa, Breno. Não, eu vou incorporar isso. Agradeço a informação, que eu vou incorporar isso às exposições que eu tenho que fazer nos próximos lançamentos, de que tem que haver uma fortíssima pressão sobre o governo pela ruptura desse e de todos os outros contratos. Não. Mas é que este é um insulto. Agora, em 5 de março, Breno, agora, semana passada. É isso. É muito chocante, é verdadeiramente chocante. Vamos falar de Brasil, de política interna brasileira, apesar de que esse contrato da FAB ele diz respeito também à política interna brasileira. É que esse assunto, o sionismo, tem a ver com a política interna brasileira, claro. Ainda que setores do governo e da esquerda queiram fechar os olhos em relação a isso. Uhum. É isso aí. É isso aí. Bom, vamos em frente. Vamos falar agora. Não, antes de passar para o tema Brasil, vamos fazer o comercial, então, do lançamento do Contra o Sionismo. Hoje, dia 13, em Fortaleza. É isso, Breno? É isso. Hoje o lançamento vai ser lá no Centro Frei Humberto, na rua Paulo Firmeza, 445. Às 19 horas, né? Hoje, terça-feira, 13 de março, no Centro Frei Humberto, às 19 horas, em Fortaleza. Então, é o lançamento. O governo tem apoio de várias entidades, né? De várias entidades. Ela essa atividade em Fortaleza conclui minha presença aqui pelo Ceará, né? Ontem eu lancei aqui em Sobral e hoje eu lanço em Fortaleza. E amanhã já é São Luís. Eu, quando lancei o livro do presidente Lula sobre a espiritualidade dele, era uma loucura, era de manhã, de tarde, de noite, viagem o tempo inteiro. Bom, a professora Adelaide, ela é professora aí da Federal, não é isso? Isso. Ah, tá. Quem vai fazer, quem vai comandar a mesa. Vamos ver agora São Luís. Vamos ver aí, em São Luís é amanhã, não, quinta-feira. Amanhã, quinta-feira. Em São Luís, Mauro, são três atividades. Essa que eu te passei, o card, ela é a atividade principal, é o lançamento formal do livro, não é? Que vai acontecer no Hotel Green, que fica na Avenida Castelo Branco, no número 377, às 18 horas, amanhã, quinta-feira, dia 14 de março. Mas além desse lançamento, digamos, oficial, nós vamos ter outras atividades. Até te mandei o card com as outras atividades para o pessoal não ficar chateado que eu não divulguei as outras atividades também. Então, o lançamento oficial em São Luís é quinta-feira, 14 de março, às 18 horas, no Hotel Green, na Avenida Castelo Branco, 377, na Praia da Ponta da Areia, em São Luís. Aí, se você puder subir o outro card, eu te mandei, a gente fala das outras... A gente fala das outras atividades que também são importantes. Uma atividade é do MST e a outra atividade é na Universidade Federal do Maranhão.
Estou pondo na tela. Olha, tem hora que gerúndio é correto, né? Esta é uma hora, é uma dessas horas. Estou pondo. Sem o gerúndio, desde a infância, a gente estaria perdido. O gerúndio é essencial. Mãe, estou indo. Imagina se não houvesse o gerúndio. Então, em São Luís, como eu disse, no Hotel Green é o lançamento oficial do livro. Amanhã, dia 14 de março, quinta-feira, às 18 horas. Na sexta-feira, vamos ter duas atividades de lançamento. Uma delas é organizada principalmente pelo MST e vai ser no Solar Maria Firmina dos Reis, às 9 horas da manhã. No dia 15 de março, sexta-feira, às 9 da manhã, no Solar Maria Firmina dos Reis, na Rua Rio Branco, 420. E às 15 horas, também na sexta-feira, dia 15, mas às 15 horas, eu dou uma palestra na Universidade Federal do Maranhão, no Auditório Setorial CCSO, lá na Universidade Federal do Maranhão. Então, são as três atividades em São Luís. E aí, eu regresso a São Paulo no sábado, mas fico poucas horas em São Paulo, Mauro, porque à noite eu tenho que embarcar para Havana para participar de um seminário de comunicação que ocorre lá todo ano. E aí eu só volto para o Brasil no dia 22 para retomar a estrada. Vou a Belo Horizonte. Estou perguntando, dia 25 de março é o lançamento em Belo Horizonte. Volto de Cuba, refaço malas em São Paulo e vou para Belo Horizonte. Legal. Vai lançar em Cuba? Não, em Cuba... Não, a gente não tem ainda uma edição em espanhol. Eu vou em Cuba participar de uma atividade chamada Colóquio Pátria, que é uma atividade anual que é realizada em Havana, sobre comunicação, uma grande atividade de massa sobre comunicação, onde foram convidados do mundo inteiro. No ano passado, o Renato Rovai também fez parte da delegação, não sei se... É um seminário seguida de um ato de massas em frente à Universidade de Havana. Então, eu vou para ficar lá uns dias participando dessa atividade. Eu sou do Comitê Internacional dessa atividade e lá estarei. Quantos livros já vendeu? Você já sabe? Tem ideia de um balanço? Estou esperando a editora prestar contas. Isso acontece semestralmente, né? Ah, isso, exatamente. Legal. Mas já deve ter passado dos 10 mil. Ah, sim. Dos 10 mil passou. É só dos lançamentos já deve ter vendido uns 3 mil. É, pois é. Não, muita gente. Eu lembro do lançamento lá do livro do Lula. Porque tem isso, né? O lançamento, esse livro do Lula, sobre Lula e espiritualidade, quando ele estava preso, esses lançamentos, eles não são apenas lançamento de livro, né? São atos políticos, né? Claro, eles se transformam em atos políticos, né? E aí é uma loucura. Como agora está acontecendo. Breno, eu ia te colocar outro assunto aqui interno, mas já que você está indo para Havana para falar de comunicação, vou aumentar, porque é uma das coisas que mais aparece nesse chat aqui da fora, e tenho certeza que em todo lugar que você vai, no chat aparece, é a crítica das pessoas, a indignação das pessoas com o que elas consideram uma comunicação desastrosa do governo Lula. Então, eu queria, já que você vai falar, vai para Havana falar de comunicação, queria um balanço seu sobre a comunicação do governo. Olha, Mauro, deixa eu ser heterodoxo. Eu acho que a comunicação do governo tem problemas. Problemas até graves, mas não são problemas de comunicação. São problemas de política. Não é um problema técnico. Não é um problema que a comunicação é mal feita. É que o governo escolheu uma estratégia política que deu certo nos primeiros meses e depois deixou de dar certo. Qual é a estratégia? É a estratégia de despolarização. A ideia de que se você reduzisse a intensidade da disputa político-ideológica na sociedade, seria mais fácil para o governo atrair o cidadão, a cidadã de centro, que não se envolve na polarização entre a extrema-direita e a esquerda. A sociedade ficaria normalizada e, num ambiente normalizado, seria mais um ambiente normalizado seria mais favorável ao governo Lula. Essa foi a estratégia do governo. O governo orientou a comunicação para ela ser despolarizante. É tanto que no final do ano passado, o Paulo Pimenta anunciou que daquele duplo União e Reconstrução, Reconstrução cai e União passaria a ser praticamente
o tema solo do governo. Claro, claro. Isso induz o governo a uma comunicação celebrativa. É uma comunicação celebrativa alguns graus acima do real sentimento do povo brasileiro. Então, nós estamos com uma comunicação muito esfuziante. Triunfalista. Uma comunicação muito eufórica. Triunfalista, inclusive. Né? Triunfalista. E o sentimento no povo não é esse. A vida do povo está muito difícil. Os problemas são muito difíceis. O presidente Lula, que é um homem de extrema inteligência e muita experiência, na última entrevista que ele deu para o SBT, quando ele diz que o povo tem razão em não dar a ele 100% de popularidade, que o governo está aquém do prometido, ele está tentando repactuar o governo ou a comunicação do governo com o sentimento popular. Né? Tem que reduzir essa estética triunfalista, esse discurso triunfalista, ele não faz sentido. A comunicação, claro, comunicação de governo, ela é sempre, tem que estar carregada de algum elemento positivo, ela tem que, evidentemente, valorizar aqueles passos positivos que o governo dá. Mas se exagera, se sai do tom, isso cria um ruído com o eleitorado. O eleitorado passa a não dar credibilidade para a publicidade. Então, a publicidade do governo tem que, na minha opinião, ela deve problematizar mais a situação do país, mostrar as dificuldades, o legado recebido, quem são os inimigos do governo, fazer o debate na sociedade. Agora, o problema não está, repito, na comunicação. Comunicação são questões técnicas que você vai resolvendo com o andar da carruagem. O ministro Paulo Pimenta é muito qualificado, muito capaz. O problema é político. Essa estratégia de despolarização contra uma direita que tem uma estratégia de extrema polarização é uma estratégia, a meu modestíssimo juízo, uma estratégia equivocada e que está começando a dar perigosamente com os burros na água. Porque o que houve? Olha só o cenário. Bolsonaro sob um intenso ataque judicial em função das tentativas golpistas durante seu governo e no 8 de janeiro. Sob um ataque judicial tremendo, Bolsonaro chama uma grande manifestação no dia 25 de fevereiro. Foi não nos enganemos, foi a maior manifestação do Brasil em 10 anos. Foi uma manifestação gigantesca. Essa manifestação foi como um toque de corneta, foi como um apito, foi como uma batida de bumbo, que recompactou a extrema-direita imediatamente. Ele estava com problemas da extrema-direita se sentindo na defensiva, ele recompactou a extrema-direita e dobrou a aposta da polarização. E isso trouxe efeitos positivos. Bolsonaro não entrou, evidentemente, no eleitorado petista, tampouco creio que entrou no eleitorado centrista, mas ele conseguiu capturar setores da população que não foram votar em 2022 e que se somaram a ele na oposição a Lula a partir do toque de corneta. E a maneira como se manifesta essa soma de um setor da população extrema-direita é o aumento das indicações de desaprovação do governo Lula. Há problemas concretos na economia, há problemas concretos na comunicação, mas eu creio que o problema principal é a estratégia política. Quais problemas concretos na economia? Nós temos que hoje ser muito mais cautelosos quando olhamos para os números econômicos. O governo bate bumbo de que o país cresceu 2,9%. Tem razão em bater bumbo, é um bom crescimento e desmente o mercado. Mas, Mauro, boa parte desse crescimento foi por causa da agropecuária. A taxa, a indústria da transformação, a indústria, caiu 1,3%. A taxa de investimento caiu também. O que isso significa? Significa dizer que o país cresce, mas sem beneficiar a imensa maioria da população com a mesma intensidade que no passado. No passado, o país crescia 3% e os benefícios sentidos pela população eram amplos e imediatos. Hoje não acontece isso.
né? Especialmente entre quem ganha de 2 a 10 salários mínimos, que é o calcanhar de Aquiles da esquerda. A esquerda vai bem abaixo de 2 salários mínimos. Vai bem porque é onde estão concentrados os programas sociais. Esses programas sociais não dependem do crescimento da economia. Eles são um recurso orçamentário. Mas de 2 a 10 salários mínimos, onde está situada a classe trabalhadora de maior renda, a classe média assalariada, esse setor depende do crescimento da economia e de como cresce a economia. Se a economia cresce sem indústria, com base na agropecuária, esse setor não é beneficiado. Os preços dos alimentos diminuem o ritmo de crescimento da inflação do preço dos alimentos, mas eles continuam caros. Os serviços estão caros, o aluguel está caro, a vida está difícil. Então, você precisa enfrentar esses problemas da economia. Mas o problema central é a estratégia política, na minha opinião. Nós precisamos de uma estratégia de confronto, uma estratégia de enfrentamento. E o governo opta por uma estratégia de despolarização, inclusive com medidas, Mauro, que ofendem parte da esquerda. Por exemplo, a suspensão, a suposta suspensão de qualquer atividade de memória em relação aos 60 anos do golpe militar. Gravíssimo. Né? Isso vem de uma base, um setor do eleitorado de esquerda. Eu acho que tem essa coisa do triunfalismo. Gente, cresceu 3%? Legal, mas é pouco. 3% é um crescimento medíocre. Cresceu 2,9%. Mas em 2022 tinha crescido 3%. O desemprego caiu, 7,4 milhões só de desempregados. Mas no final de 2022 era 7,9. Não tem nenhuma curva do governo Lula que signifique uma reversão de uma curva da fase final do governo Bolsonaro a partir do segundo semestre de 2021. Tudo que o governo Lula teve em 2023 é um segmento das curvas que já estavam dadas em 2022. Então, fica difícil dizer, melhorou muito. Não, está mais ou menos igual. De fato, está mais ou menos igual, exceto os programas sociais para as camadas mais populares. Então, acho que o triunfalismo vai dando uma dissonância também, né? Porque as pessoas ouvem o discurso do governo e não é isso que elas veem na prática. Eu prestaria atenção também, Mauro, nas redes sociais dos ministros. Uhum. É uma festa. É festa o tempo inteiro. O tempo inteiro celebrando a posse de alguém, algum cargo novo, o tempo inteiro os ministros e os secretários em viagens, sorrindo diante de símbolos importantes, instituições ou países. Esse clima de festa não é um clima adequado para a situação que o país vive. Não, o tempo todo as redes sociais são para dar parabéns para alguém, são para dar parabéns para o colega, para depois o colega dar parabéns para quem deu os parabéns antes, é posse em novos cargos. Ilha da fantasia, né? Em relação à realidade do povo brasileiro. Claro que a SECOM não tem responsabilidade sobre as redes sociais dos ministros, não tem responsabilidade direta, mas eu creio que deveria haver uma clara orientação de acabou a festa. Não pode, não é mais para ter esse tipo de comportamento. Outra coisa que tem que tomar cuidado. A comunicação do governo tem sido feita à base de projetos e não de realidades. Ou seja, lançamento de projetos. Que é legal. No início do governo, as pessoas querem ver os projetos que o governo tem. Agora, um ano e pouco depois, precisa começar a fazer a publicidade das realizações. Sim. Ou seja, do que aconteceu, até de forma didática. Lembra aquele projeto aprovado no início do ano passado? Olha os resultados que ele já trouxe. Programa Minha Casa Minha Vida. Foi relançado no início do mandato, desse terceiro mandato do presidente Lula. Bom, o que aconteceu? Quantas casas já foram construídas? Quais são. Como é que é essas casas? Como é que são essas casas? Como é que mudou a vida das pessoas. Tem que começar a ter comunicação sobre realizações, sobre feitos do governo, sobre projetos. As pessoas ficam, um ano e pouco depois de iniciar o governo, as pessoas ficam meio encafifadas, né? Do tipo, vem cá, vocês estão começando o governo agora?
Isso para não falar de uma questão dramática que é o desemprego está baixo? Tá, mas qual é a qualidade dos empregos que estão sendo criados? Tem outros problemas na comunicação, né? Por exemplo, a enxurrada de verbas que novamente a Rede Globo passou a receber. A Rede Globo já passou a bater no governo Lula, dia e noite. Uhum. Já estamos de novo com aquela velha estratégia de dormir com o inimigo. Sim. Oh, Breno, estou preocupado. Acho que esse segundo ano do governo Lula tem uns sinais bem amarelos, acesos. Só para encerrar, a Elenira vai chegar, eu sei que você tem outra agenda. Só para dizer o seguinte, é isso, gente. Comunicação é importante, mas antes da comunicação tem algo que é posicionamento, e o posicionamento é uma dimensão da política, não da comunicação. A fórmula que é usada hoje é um dogma. É um dogma. Claro. O dogma que é o seguinte, se você modera o seu discurso e despolariza, você ganha o centro. É um dogma para tempos normais. Ele funciona em situações normais. Em situações em que há uma extrema-direita altamente polarizante, não funciona. Ele funciona se algum evento o impulsiona. Impulsiona essa fórmula. O 8 de janeiro impulsionou essa fórmula um período, porque a extrema-direita ficou acuada. A extrema-direita ficou sem discurso. A extrema-direita ficou na defensiva. Então, durante esse período de defensivo da extrema-direita, essa estratégia de despolarização funcionou. Que ela tem embutida, Mauro, essa estratégia, Mauro, Rebeca, ela tem embutida uma terceirização da disputa. Sim. Porque o governo e a esquerda terceirizaram o combate ao bolsonarismo para o STF. Sim. Só para encerrar... O governo tinha que usar a comunicação como Bolsonaro usava. Claro. Para fazer política ideológica. Para fazer combate. Só para encerrar, e a Elenira já embarca, Breno, eu acho que isso antecede o governo. Acho que a gente tem que olhar para isso, eu estou convencido disso, na campanha eleitoral. Já na campanha eleitoral, quando o Edinho Silva assume a comunicação da campanha eleitoral, ele passa a estabelecer uma dinâmica que é não vamos atacar, vamos fazer uma comunicação propositiva, construtiva. Estou convencido que isso quase nos levou à derrota na eleição. Precisa de um estudo acadêmico sobre isso. Aí eles foram levar a mesma fórmula para a Argentina, a gente viu no que deu, né? É verdade. Então, acho que essa posição política, esse posicionamento do governo Lula já estava presente na campanha eleitoral, né? Esse certo triunfalismo, né? Da união, do proposição, sem polarizar com o bolsonarismo, já estava presente, é da gênese do governo, né? É da gênese. É isso aí. Breno Altman, bons lançamentos, muita praia, imagina, do jeito que você está moreno, deve estar indo muito em praia aí no Nordeste. Muita praia, não imagina. Praia, muito passeio aqui no Nordeste. Boa viagem para Cuba. Até na sua volta, estamos te esperando aqui. Abração. Um abraço, Breno. Obrigado, um abraço, Mauro, um abraço a todos e todas que nos acompanham. E a Elenira vai entrar agora, do dia 3 de abril, eu lanço o livro lá em Florianópolis, na terra. Opa, então tem Breno com a Elenira. Vão estar juntos dia 3, então, é isso, Elenira? Estaremos juntos, o Breno vem dar uma voltinha aqui em Santa Catarina e vamos lançar o livro dele. Praia em Florianópolis. Pegar a praia em Florianópolis. Não sei se você já sabe, viu, Breno? Pré-candidata a vereadora em Florianópolis. Claro, eu sei. Se eu fosse... Quem nasce em Florianópolis... Ele não só isso. É florianopolitano esse nome. Puxa, é comprido, hein? Vamos... Se eu fosse Florianópolis... Vou assumir como vereadora. Eu votaria na Elenira. Você já assume agora, né? Como vereadora. E depois... Já assume? Dia 15. Vou assumir um mês dato do rodízio do partido, a vereadora Carla Aires vai fazer. Assumo dia 15 de abril até 15 de maio. Muito bem. Parabéns. Já vai treinando para quando se eleger. Isso aí. Em outubro. Né? Eu admiro essas pessoas que têm coragem de pedir voto, viu? Eu seria incapaz de fazer isso. Não tá eu acharia indecente alguém que votasse em mim para qualquer coisa. Valeu, Breno. Tchau.
Um abraço, querido. Um abraço. Boa viagem, Breno. Tchau, tchau.